da Farma Delivery, que entrega em todo o Brasil com compromisso, comodidade e confiança. Os seus medicamentos genéricos com até 90% de desconto, sim, isso é possível. Os melhores preços do Brasil, não só em medicamento, como dermocosméticos, vitaminas, suplementos alimentares e até inaladores. A Farma Delivery consegue, porque tem preço diferenciado. Não é à toa que muita gente que acompanha o nosso programa está acessando o site e aproveitando das promoções. E se você assiste o Ateliê, entra no site da Farma Delivery e escrever Ateliê 3, anote aí, Ateliê 3, terá um desconto exclusivo para receber os produtos da Farma Delivery na sua casa com preço campeão. Mas, doutor, eu quero pelo telefone. Eu posso? É claro. 0 operadora 11 4972-8277. 0 operadora 11 4972-8277.